Fala aí pessoal da House of Players, o pessoal ligado aqui no meu canal no YouTube, beleza? Aqui quem falando é o Alberto, tô trazendo mais um vídeo de Battlefield 3, isso mesmo. E aqui eu vou começar um Let's Play de Battlefield 3. Eu fiz uma pergunta na House of Players, eu coloquei uma enquete lá pro pessoal responder. E o pessoal respondeu dizendo que queria, então eu vou jogar aqui. E vou agora mostrar eu jogando aqui o Battlefield 3. Então, deixa eu aqui iniciar uma nova campanha. Eu estava muito avançado, mas vamos aqui iniciar uma nova campanha, iniciar no modo normal e vamos lá. Eu não vou passar as cutscenes, eu vou pular. Mas se vocês quiserem aí, falem nos comentários que eu posso deixar a cutscene. E para quem não quiser ver, eu vou deixar a opção no vídeo, mas nesse vídeo aqui eu não vou passar as cutscenes, eu vou pular as cutscenes, beleza? E também eu queria perguntar aí pro pessoal que não viu a enquete, que não conseguiu votar na enquete, eu quero que vocês respondam aqui nos comentários desse vídeo, dizendo que se vocês querem se eu continue ou não o Let's Play do Battlefield 3. Então vocês vão votar, dizer se eu devo continuar ou não, e eu vou continuar se vocês disserem que sim. Se vocês disserem que não, eu não vou continuar, beleza? Então vamos lá, essa é a intro. Não dá pra pular essa intro. Os gráficos estão muito bons mesmo. Olha só. Ainda não consigo controlar o personagem. Espera que eu tô com um pouco alto aqui o fone de ouvido, deixa eu abaixar aqui, beleza. Ok. Começamos aqui. Vocês podem ver que tá muito lindo o gráfico, tá perfeito mesmo. A iluminação, olha só a iluminação disso. É muito bonito mesmo, então vamos lá. Eu vou passar essa parte aqui, que pelo menos essa primeira fase aqui eu já sei como é que passa. Então eu vou passar aqui. E a segunda fase é a parte que a gente vai jogar sem eu ver. Que no caso, a segunda missão eu não joguei e a gente vai jogar junto. A primeira missão foi essa aqui, eu já sei o que vai acontecer. Olha só. É uma coisa. Olha. Uma coisa muito incrível que eu achei no Battlefield 3 é a questão do áudio. Tá muito bonito mesmo. Deixa eu apertar espaço aqui. Agora eu não lembro o que. Ah, tá. Vai vir o pessoal por aqui, ó. Olha esse negócio de câmera lenta. Que da hora. A movimentação da câmera, você sente mesmo que tá no corpo do personagem. Tá muito boa mesmo. Deixa eu descer aqui. Olha só, parece que você tá olhando mesmo na. Olha a textura, parece mesmo que tá furado. Olha só que bonito. Olha. Tá muito bem feito o jogo, tá muito bem feito mesmo. Tá, vamos abrir essa porta. O que você está fazendo?
você está sozinho? Hein? Responde. Ok. Operations Sword Breaker. Essa missão eu não joguei, vamos jogar juntinhos. Isso mesmo, vamos lá. Eu sei que vai ter uma cutscene aqui, porque eu já vi essa cutscene, mas eu vou pular aqui, como já falei. Vamos lá. O loading não demora muito, tá? Ele é um load considerável, demora um pouquinho, mas é considerável porque o gráfico é muito bonito. E tem que ter um load certamente grande, mas tá demorando mais aqui porque eu tô gravando o vídeo. Então puxa um pouco mais do PC. E outra coisa, muita gente perguntou onde é que eu comprei o Battlefield 3. Eu comprei na loja Wii Games por R$ 75, deixa eu pular aqui a cutscene. Eu comprei na loja Wii Games por R$ 75, tá? Tem a edição normal do jogo por R$ 75 e a edição limitada por R$ 99, tá? Então, se você quiser comprar aí o Battlefield 3, acessa aí, o link pra loja vai estar aqui na descrição desse vídeo no YouTube. E vocês estão vendo aí o link pra loja no vídeo aí, que é www.wiigames.com.br. Beleza? Comprei o meu lá por depósito, muito confiável. Você vai receber um código, entrar na ordem e colocar o código que você receber. E vai aparecer lá o download, que o download vai estar disponível. Muito simples, muito rápido, o atendimento é excelente. Beleza? Então isso aqui não dá pra passar. Eu tentei passar aqui, não dá. Olha só o personagem. Tá muito. Eu já posso mover a câmera aqui, ó. Olha a iluminação, tá muito bem feita. Vamos lá. Olha só, isso aqui é o começo lá do trailer, né? O começo do trailer agora que a gente tá jogando. Olha só que da hora, velho. Olha a iluminação disso. Muito bonito, muito bonito. Ah, até eu acho que eu vou ter que seguir esse cara aqui. É. Que da hora, velho. Que da hora. Olha o efeito de fumaça ali da poeira. Nesse momento eu tô rodando a 40 frames, tá mostrando aqui. É porque eu tô gravando, mas de vez em quando ele dá uma queda, ele cai pra 25. Mas no instante ele volta, mas é porque eu tô gravando. Eu tô gravando com o DX Story. O nome do programa também vai estar aqui embaixo, na descrição do vídeo. E eu não tô gravando com o Fraps porque ele derruba muito frames do jogo. Então eu tô gravando com o DX Store que derruba menos. E mesmo assim ainda às vezes dá uma queda brusca. Olha só. Ah, essa é a parte que a gente sai correndo, né? Olha só que da hora. Olha só, cara. Olha o movimento do personagem. Olha o cachorro. Se mete bala no cachorro. Tá, agora eu não consigo mais correr. Olha a iluminação, olha o efeito de iluminação. Olha, eu posso dizer que a DICE cumpriu o comprometido. É, claro, eu já joguei muito multiplayer desse jogo, tô jogando bastante. Mas a gente sabe que o multiplayer não é o mesmo motor gráfico. Quer dizer, é o mesmo motor gráfico, mas não é o, vamos dizer assim, o mesmo potencial que é usado no modo campanha, ele não usa no multiplayer. No modo campanha o gráfico é bem melhor do que no modo multiplayer. E tá excelente aqui, cara. Olha só o movimento do personagem.
Pra quem não viu minha análise que é bem antiga do Battlefield 3 que eu fiz. Logo assim que eu tinha começado o canal. E uma das coisas principais que eu falei lá é que eles usaram aqui o sistema 9. Nossa senhora! Ah, é do trailer, né? Usaram o movimento chamado de Ants, que é o mesmo sistema usado no jogo do FIFA e Madden. Então, pra vocês verem que o movimento tá muito realístico, e é por isso que o Battlefield aí tá com um dos movimentos mais bem feitos nos jogos da atualidade. Agora começou a guerra de verdade. Essa é aquela parte do trailer que tem tiroteio lá, né? Joga granada. Como é que tá a explosão? Vamos ver. Olha só que da hora. Engraçado que no modo multiplayer ainda não vi como é que tá a explosão. Só dou tiro de bazuca e. Mesmo assim. Nossa. Não consigo ver. Coisa mais perfeita que eu achei é esse negócio quando você se agacha. Ficou muito bem feito isso. Esse hotel aqui eu conheço, esse hotel é bem conhecido, esse hotel. Opa, deu uma queda de frames agora. Olha a base. Nossa! Que da hora, velho. Olha o sol. Opa. Deixa eu correr pra cá. Eu lembro que no trailer ele jogava alguma coisa ali. E eu lembro que no trailer também não tinha essa parte aqui da cobertura. Eu acho que eles adicionaram. Eu acho não, eles adicionaram. Claro que eles adicionaram, né? Se tá aqui no jogo. Uou! De vez em quando tá caindo bastante o frames aqui. Textor puxa muito pouco, mas também não deixa de puxar, opa. Uma das coisas que eu não gosto do Battlefield é isso, você negócio de sair da área de combate. No multiplayer até é legal, porque você tem um limite, você não fica parado lá, não consegue. Não tem aquela coisa de você não conseguir passar. Mas no modo campanha tem umas áreas como vocês viram ali, que é aberta e simplesmente você passa e ele manda você voltar. Eu acho que se não fosse pra passar, eu acho que uma porta, um portão ali ficaria melhor, mas. Enfim. Tem gente que gosta disso, acha mais real, que fica aberto, mas. É a minha opinião. Olha o saltinho dele, que ridículo. Muito pequeno. É até que é real, né? Não, não é um salto. Opa! Vamos correr aqui. Oh! Uou! Olha só o efeito de. Nossa, travou tudo aqui agora. Friend fire. Ah, não acredito nisso, cara. O meu amigo deu as costas pro inimigo. Que saco, velho. Não acredito nisso. Bom, pessoal, voltei. Só esperei a tela de loading, que demorou muito, então resolvi cortar aqui no vídeo e voltei. Mas espero que eu não morra agora, né? Anda. Olhos abertos. Para todos. Para todos vocês. Tradução simultânea aqui, olha só. Simultânea, simultânea. Ah, não sei. Vamos. Corre. Ah, chupa. Olha só, cara. A granada quando explodiu, chega daquele eco da explosão. Misfit,
Agora eu saí. Vamos para a parte de fora, que é aquela parte que a gente também vê no trailer. Essa fase aqui é toda do trailer, né? Eu não posso ver ele. Stay, eu não sei o que é. Só sei que low é pequeno, fraco, não sei. Ele tá no hotel. Ok, vamos lá. Eu não sei tudo de inglês também. Uou. Deixa eu me agachar aqui, que eu sei que tem que me agachar por causa do trailer. O trailer eu sei que ele se agacha. Então vamos vir pra cá logo. Olha só que legal, quando serra pra frente. Muito bem feito. Cadê você? Cadê você? Tá, não vou me levantar aqui pra não fazer cagada. There's a sniper. Ah, vá, é mesmo? É mesmo? É verdade que é um sniper, é isso? Cara, eu acho que é um tanque de guerra que tá atirando. O cara fica carregando duas bazucas aqui, deixa eu pegar aqui. Tá, vamos para a cena do trailer que eu achei mais fantástica. Que é quando a gente atira no prédio, né? Vamos ver como é que tá o efeito de destruição. Olha só, levantou sozinho. Uou, olha isso. Nossa, velho, que da hora. Tá, a fumaça vai ficar pra sempre ali agora. Olha a parte ali embaixo que a gente tava. Que da hora, é bom que... Olha só o buraco que abriu. Que da hora, velho. Vamos vir pra cá. Switch weapons. Sniper. Não, um sniper aqui agora? Nossa! Olha só o efeito do sangue, velho, quando você acerta. Nossa, deu uma atrapada aqui agora. Caraca, os meus amigos não fazem nada, eu só faço levar bala aqui. Deixa eu jogar a granada lá. Dá licença. O que eles estão carregando? Ah, o corpo. Já? Eu acho que tá acabando o espaço do meu HD, por isso que tá travando assim. Que eu tava com 80 GB no HD do depósito. Ok, eu tô cheio de vídeo de Battlefield 3 aqui. E o Jack Sorry, ele... É igual o Fraps, ele... O arquivo da gravação dele fica gigante. Acho que tá travando por causa disso, tem pouco espaço na HD. De repente tá uma queda de frames brusca aqui. Droga, era pra te matar aquele... Ah não, era meu amigo. Uou, quanto inimigo. Que isso, cara? Você não morreu? Tá, follow. Seguir quem? Eu vi o nome follow ali, então vamos lá. We'll never make it over.
Usar madeira? É, usa madeira. Vai logo. Do it. Fucking Boy Scout. Vai logo. Nossa, que fail agora, vocês viram? Não teve som da madeira bater. Olha o pé dele. Opa, não é pra cá, pra cá. Olha o pé dele, que da hora. Você sente mesmo que ele tá andando. Vamos esperar meus amigos descerem aqui agora. Eu não sei quantos minutos de vídeo tá, mas provavelmente deve estar uns 15, 17, não sei. Mas eu só vou terminar essa fase aqui pra gente finalizar o vídeo desse Let's Play do Battlefield 3. Também se o vídeo ficar com 30 minutos, aí eu vou chorar. Mas enfim, vou ter que enviar assim mesmo. O negócio é esse meu HD daqui para lá, no final do vídeo. Vamos. Opa! Já é dando desperto passando na frente dos meus amigos aqui. Acho que vai vir mais. Sabia? Pega essa granada aí. Oh my god! Na hora, corri. Não é pra cá. Just stay focused. Que da hora. Vai, anda logo. Aquela parte do lado de fora. Olha a pontezinha. Foi muito bacana eles terem colocado essa fase aqui no trailer. Porque você entra aqui e você começa a lembrar do trailer, dos vídeos que você viu. São fantasmas agora? Olha só. Ai, ai. Acho que devia ter o mesmo esquema do Code, né? Você matar e dar a missão falhada. E ia ficar mais difícil, você ia tentar não acertar eles. Move. Vamos lá. Ah, vocês não vão vir? Ah, eu acho que vou ter que seguir esse fio aqui, né? Que ele tá mexendo ali. Sei. Ah, entra no cano aqui. Outra parte do trailer. Pega o rato. Matei o rato, estourei o rato. Coitado do rato. É para interagir. Beleza. Opa. É? Ainda que consegui acertar. Só apertei o E, o R e o T aqui na mesma hora. Opa. Fica ligado aqui que é luta corporal. Vamos ver se eu tenho que apertar mais algum botão. O cara tá chorando já, o inimigo, olha só. Não, provavelmente eu não vou ter que apertar mais nada. Beleza. Tchau.
Vamos voltar pra lá. Vamos pra pontezinha, que eu acho que essa parte que... Opa, a gente tá levando bala aqui. Se agacha! Ah! Se agacha! Uf. Droga. O vídeo já vai ficar longo e eu morrendo assim. Quando recomeçar, eu volto de novo, pessoal. Pronto, vamos lá. Vamos para a guerra! Vou passar essa parte aqui. Matei um ônibus aqui. Nossa, tá difícil aqui. Uou! Se agacha, pai. Tem um cara de bazuca por aqui. Olha só. Tá mandando aí pra ali agora. Olha eu carregando o poste aqui. Vou morrer. Esperar um pouquinho, tem que ir pra aquele carro ali. Corre. Eu queria fazer isso. Opa, não posso atirar, esquentou muito, vai. Vai. Que isso, começou. Ah, vai cair o prédio. Olha só. A parte do trailer. Vou colocar o áudio pra vocês escutarem, olha só. Nossa senhora, tá muito bom. Bom, acabou as 2 missões aqui, não sei quanto tá o tamanho do vídeo, mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado e comentem aí se vocês querem um Let's Play, eu continue. E se vocês estarem aqui em cima, eu vou continuar na próxima missão, que é a 3ª missão do Battlefield 3. Então, falou aí, até a próxima, fui!